Quem será? Bom dia, Sofia. Olá, Paula. Tudo bem, Gustavo? Temos que falar. O que é que se passa? Felizmente eu não trago boas notícias. O que é que aconteceu? Houve um acidente. Com um avião do pai? Felizmente, Paula, o seu pai não chegou ao avião. Mas o que é que aconteceu? Fala logo, Gustavo, pelo amor de Deus. Houve um acidente na estrada de Corumbá. Mas é grave? Emílio morreu.